Meu nome é Cláudio Luiz Anatério, sou professor do Departamento de Geografia e do Programa de Pós-Graduação em Geografia, do qual sou coordenador. Sou editor da revista Geografários, que é uma revista online, e estou aqui na UFES há 15 anos já. O livro que eu vou apresentar se chama Geofilosofia, Geopolítica e Mil Platôs, né? Então, um livro que busca discutir alguns conceitos a partir da obra de Deleuze e Félix Guattari, que se chama Mil Platôs, né? E nessa obra eu busco exatamente discutir algumas coisas relativas à geofilosofia, geopolítica. O livro é consequência, enfim, é o resultado de uma pesquisa e de leituras que eu já faço há alguns anos sobre a questão da cidade, do Estado, do capitalismo e os novos fluxos que aí estão atravessando o planeta, né? Nesse livro, né, como os platôs, né, que é um termo que é diverso, platô de filmagem, platô de transmissão da velocidade mecânica num carro quando você passa a marcha, platô da geografia, né, os planaltos, né, em português, mas que também se diz platô, são dois, digamos, duas palavras importantes nesse livro, né? O platô, porque existem inúmeros platôs, milhares de platôs que são possíveis dentro dessas diversas histórias, né? Os processos sociais, históricos, geográficos e tal, eles estão abertos, né? Eles estão são indeterminados, né? E muitas coisas podem acontecer. Por exemplo, ao longo da história, geralmente a gente esquece, não se conta a história dos derrotados, né? Ou as possibilidades que poderiam ter vir com a história que poderia ter sido outra, né? No livro, entre outras coisas, eu tento apresentar aqui, a partir de arqueólogos, de historiadores e dos filósofos, né, do Deleuze e Guattari, um mapa, que é um mapa da cidade Sataiuk, que fica lá no platô da Anatólia, que teria sido uma das primeiras cidades na história, né? E que na realidade é interessantíssimo. Então a gente poderia chamar isso aqui do primeiro mapa da história, né? Há mais de 10, há quase 10 mil anos atrás, os homens tinham uma estrutura, tinham uma cidade, produziam um artesanato bastante rico, havia relações entre cidades, núcleos de cidades distantes. O que leva a uma outra reflexão que eu faço dentro desse livro é que essa noção de sociedades totalmente autônomas, no sentido não autônomas, totalmente isoladas, como muitas teorias, estudos e discursos diversos sempre fizeram, por exemplo, sobre algumas tribos, algum indígena brasileiro, é muitas vezes um sonho, né? Um mito. O nômade ela atravessa o livro, porque é o nômade real, o nômade aquele dos índios, das populações que migram, que saem de um território para outro território, e ao mesmo tempo o nômade do pensamento, o nômade do guerreiro. Então, o nômade é aquele que desafia o sedentário, né? O sedentário que está dentro de cada um de nós. E nós, como sedentários, podemos nomadizar, né? Ou seja, você nomadiza pelo pensamento, nomadiza pelo deslocamento físico. Então, essa noção do nômade, ela é importante no livro porque ela permite associar setores e campos do saber diverso, né? Tanto do ponto de vista científico, como do ponto de vista do nomadismo concreto, como do ponto de vista da relação com o Estado, né? Então, acho que assim é algo também interessante a observar aí desse livro.